en Flamengo, el gerente, co cocinero, ropeiro, son mi gente. Eh, Pedro es eh, mi gente, mi, mi, eh, yo tengo que proteger y tengo que intentar que él eh, eh, que, que toda, toda eh, relación y toda eh, eh, situación que yo tengo que él se tiene que, como fale antes, arreglar de puerta para adentro. Eh, yo, yo jamás hablaría fal de un jugador de mi jugador nunca nunca eh, entonces eh, eh, el tema de, de, de porque Pedro no estuvo hoy porque el club determinó una sanción a eh, mañana ya será parte de nos y si está en condiciones podrá podrá ser bajo mi decisión Pero es obvio que no va a ese asunto É, quando ele fala é, sobre todos os funcionários, jogadores, que é gente dele, é, me parece que ele quer dizer que são pessoas com as quais ele tem que se preocupar e tal. Mas, pelo jeito, assim, a maneira dele de lidar com isso é diferente da maneira como outras pessoas nessa posição acabam lidando com, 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 com os demais, né? E isso talvez cause algum tipo de ruído. É, não sei se o São Paulo, essa altura da vida, né, da carreira, vai mudar esse comportamento. Eu acho difícil, né? Mas é, eu acho que é preciso que alguém. Interfira no sentido. Aí a diretoria, Marcos Braz, outros personagens, para tentar é, fazer com que as coisas fiquem mais amenas, porque é muito claro que existe ali um, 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 um ruído, um descontentamento, né? Porque assim, é muito de perfil de elenco. É, existem elencos que têm jogadores, digamos assim, que se adaptam melhor a determinados técnicos, com perfil um pouco mais distante, e outros que. Que tem outra, outra expectativa e também o fato do Flamengo ter um elenco com muitos jogadores que estão ali dentro há muito tempo tem muita história, títulos isso engrandece muito né? muita gente, às vezes a coisa fica mais complicada mas acho que é preciso contornar e o caso do Pedro, acho que o São Paulo tem que refletir sobre tudo isso é... foi o cara que ele levou para o clube que agrediu o jogador então ele precisa ser muito equilibrado a tratar desse assunto ver como vai ser o Pedro a gente tem que encarar isso tudo com maturidade. O, o que eu falei? O pessoal fala: não, o Pedro vai pra Europa, o Pedro vai pra Premier League. Me diz um time da Premier League que o Pedro seria titular absoluto, que vai chegar e vai jogar. Tem não, meu irmão. Tem. Não tem não. O Scarpa foi o melhor jogador do Campeonato Brasileiro. Não jogou no Matinão Fora, teve lá seus problemas, não jogou. Não se sabe nem se vai ficar pra essa temporada. Ele quer ficar. Mas o técnico resolveu que não fica, encostar, ele e não joga. Chegou a jogar agora a partir de pré-temporada e tudo, entrou no segundo tempo e tal. O Danilo não, ele se firmou Jogando até em outras posições, mais à frente e tal, mas o Escapa não. Alguém duvida do talento do Scarpa? Não, o melhor jogador do futebol brasileiro, do, do último Campeonato Brasileiro, e não conseguiu, num time pequeno da Inglaterra, porque a adaptação, outra realidade, obstáculos que surgem. Às vezes as coisas não são tão simples assim. E o Pedro, assim, o que mais eu acho que o São Paulo cobra do Pedro é o que, na minha visão, não sei se vocês concordam, qualquer técnico lá fora vai cobrar, que a participação sem não bola. É a participação sem bola. É o que o São Paulo quer. E que ontem faltou ao time, inclusive, acho, sabe? Uma pressão mais forte no adversário, sufocar, não deixar sair, é, é, finalizar mais, como fez contra o América, que perdeu aqueles gols no começo. Acho que ontem o Flamengo não fez isso com o Olímpico. Deveria ter tentado. Foi muito mais cadenciado. Para já, olha, aqui você vai sofrer, amigo. Já aperta e tenta logo liquidar, fazer um gol. E ontem acho que nem isso. E o Pedro, o que falta ele é isso: uma participação maior no jogo sem bola. Marcar mais a série de bola do adversário, fazer um melhor pivô. É, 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 que finalizar, e tudo ele finaliza bem, a gente sabe disso, ele faz muitos gols, ele melhorou no cabeceio, que ele era, não era tão bom, passou a fazer mais gols de cabeça na temporada passada. E assim, ser maduro e entender que talvez esse técnico possa não ser o, o de todos os técnicos que ele terá ao, ao, ao longo da sua carreira, o mais amigo dele, mas talvez possa ser um técnico que acrescente alguma coisa para ele. Talvez cobre dele e faça com que ele adquira algumas características que fosse, possa fazer do seu futebol melhor. É, eu acho que é questão de maturidade e muita atenção das pessoas do clube. Porque para quando chegar a esse ponto, é, eu, eu, não, muita gente imagina. O problema do Pedro com o preparador físico dá toda a pinta de ser briga engarrafada. Porque o Pedro sai do campo, ele vai para o vestiário e está lá, com o celular dele lá e tal, acabou o jogo, e o preparador vai lá falar com ele e aí surge a confusão. Vai lá cobrá-lo, quer dizer. Por que ele não esperou depois? Por que não passou a bola para o técnico, né? Lá no hotel, volta todo mundo, olha, aconteceu o um problema, você está sabendo? Você percebeu? O cara parou de aquecer. Você tem que resolver isso aí. Passar para o São Paulo, olha. Você pode ir lá e resolver. O Pedro, vem cá, o que, que houve? E passar para a diretoria. O jogador, aí a diretoria puniu-lo. E acabou o ponto final. Mas ele de cabeça quente, óbvio, cada um soco na cara do outro, calma, ele não estava, né? Ele foi lá tomar a satisfação do Pedro. E aí houve todo esse forró E isso tem todo o cheiro de que eu briguei engarrafada, como diria o Apolinho. Que é o quê? Aquela coisa que já está ali mal resolvida, no dia a dia. Tem toda a pinta. Não sei se com toda a comissão técnica, com esse personagem ou com alguns. E ninguém percebeu. É isso que eu falo: tem dois ger um gerente técnico, gerente de futebol, gerente de transição. Tem um monte de cara lá. Esses caras não percebem isso. Você não nota no ambiente ali, no dia a dia, que um jogador está insatisfeito, está mais distante, que quando o preparador pede para fazer alguma coisa, uns um, um, não se empenham tanto. Né? Cara, o vagabundo, ele escolhe a vítima. O agressor escolhe a vítima. Hoje, nesse país aqui, são tantas mulheres que são mortas nesse país por feminicídio. Vocês não têm ideia. Vocês não têm ideia. O Datena fala isso há 20 anos. E o que eu estou dizendo do agressor, do Pedro, porque ele escolheu o Pedro. Porque qual... se fosse o Gerson, ele não faria isso. Não. Se fosse o Gabigol, não. ele não daria não. o soco. Não. Se fosse o Bruno Henrique, ele não daria o soco. Mas do Pedro. Ele já estava fazendo isso. Porque o próprio Pedro diz, que ele fala assim, ó, ele escreve. Há duas semanas que eu estou sendo massacrado psicologicamente. Aí vai o Marcos Braz na casa dele, depois da terça-feira. Ele volta a treinar. E aí, ao mesmo tempo, ele está fora do jogo e é multado. Por quê? Porque já tem negociação. Porque não vai perder o ativo. E porque talvez, isso é o que eu estou deduzindo, já tem uma promessa para ele. A gente vai defender. Você não vai jogar com ele. E aí vem esse treinador, que é um treinador medíocre como um treinador. Ele já, no episódio, já passou pano. Ninguém falou nada. Ninguém se dispôs com ele. Aí fica o filho do agressor, que foi mandado embora. Aí vem, depois da coletiva... Fala da religião do. Qual o problema dele ser evangélico? Qual o problema? Você não é evangélico? Sou evangélico. Qual o problema? Eu respeito todas as religiões. Qual o problema todas. de eu ser devoto e não uma senhora parecida? O Merchan que espere. Qual o problema? Aí ele vem, tira sarro da religião, debocha na religião e fala que o Pedro e que o cara que agrediu eles têm que se situar onde eles querem. Que tipo assim, os dois erraram. Os dois erraram, Fernandinho. Eu acho que a direção do Flamengo há muito tempo está pisando na bola. Isso não tem como mudar, porque é eleição. A grande verdade o Pedro tem o direito, pela lei, de pedir rescisão de contrato e ir embora. Mas se tão... É, mas se estão tratando ele dessa maneira. Não tem, sabe por quê? Eu estava conversando <laughs> eu li isso com os... eu li que... Não, não, que eu pode. também estava conversando com o um cara que é. Que como ele não quis aquecer, e também saiu muito isso, pode abrir uma brecha para ele. Aí o que que foram? Ó, vamos lá, a gente se volta a treinar, já no outro dia, no dia que ele não joga, já tá aí no jornal, a bola, o Benfica que é ele. No mesmo dia. O vocês, será que vocês não que isso aí já é, já tá tudo certo? Ô, Neto, Ou só eu que vejo isso? O castigo no Pedro é pra diretoria mostrar que manda. A gente está no comando. Perdemos a mão nessa confusão, na confusão do Gabigol, mas a gente manda. É, mas pro Gabigol. Pro o Gabigol. O Gabigol, o Gabigol ninguém fez nada, né? É, então, Não, mas ninguém deu ruim, soco, já é ruim o um negócio pra gente. Então, isso. porque isso, eles escolhem a vítima.